Pero claro, ok. Max. Seconds out. Round three. Here's single half. Blue.
holding? Ladies and gentlemen, the winner by unanimous decision. Senhoras e senhores, o vencedor por decisão unânime no canto vermelho. In the red corner. Representando a Federação da Rússia, Vitali Dunaitsev. Presenting the second bout in men's 64 kilogram light welterweight. The judges are Hungary, Lithuania, Italy, Slovakia, Sweden. Vamos à segunda luta da categoria meio médio ligeiro até 64 quilos. Os juízes são representantes da Hungria, Lituânia, Itália, Eslováquia e Suécia. The referee from France. O árbitro é representante da França, senhor Fatih Matfoua. Please welcome the boxer in the red corner, representing Uzbekistan. Por favor, recebam o pugilista que ficará no canto vermelho, representante do Uzbekistão, Fatih Gaitanazov. Please welcome the boxer in the blue corner, representing United States of America,
Recebam também o pugilista que ficará no canto azul, representante dos Estados Unidos da América, Gary Russell. Introducing the boxer in the red corner, representing Uzbekistan. Apresentando o pugilista no canto vermelho, que representa o Uzbequistão, Fazlinjin Gadnazarov. Introducing the boxer in the blue corner, representing United States of America. E apresentando o pugilista no canto azul, que representa os Estados Unidos da América, Gary Russell. Keep your heads up. No low blow, no holding. Respect IBA rules. Check your gloves. Good luck. Box. Round one. Primeiro round. Truth may not be this. She will kill.
Seconds out. No. Round two. Thank you.
Uzbek, Uzbek. Box. Uzbek, no holding. Ladies and gentlemen, the winner by split decision. Senhoras e senhores, o vencedor por decisão dividida. No canto vermelho. In the red corner. Representando o Uzbequistão, Fazlengin Gaibnazarov.
Presenting today's semifinal bout in men's 81 kilogram light heavyweight. The judges are Colombia, Sri Lanka, Turkey, Uzbekistan, Kazakhstan. Vamos à luta semifinal da categoria meio pesado masculino até 81 quilos. Os juízes são representantes da Colômbia, Sri Lanka, Turquia, Uzbequistão e Cazaquistão. The referee from Vietnam. O árbitro é representante do Vietnã, senhor Trong Nguyen Vuong. Please welcome the boxer in the red corner, representing Cuba. Por favor, receba o pugilista que ficará no canto vermelho, representante de Cuba, Julio César La Cruz. Please welcome the boxer in the blue corner, representing France. Recebam também o pugilista que ficará no campo azul, representante da França, Mathieu Bourdelique. Introducing the boxer in the red corner, representing Cuba. Apresentando o pugilista do campo representa Cuba, Auroso César La Cruz. Introducing the boxer in the blue corner, representing France. E apresentando o pugilista no campo azul, representa a França, Mathieu Bourdelique. Yeah. Moussa, watch out your head, head up, no holding, no low blow, good luck. Primeiro round. Thank you.
soga, porque te me están metiendo en la soga. Si no estás contraído, tienes que trabajar relajado. El trabajo que hicimos, la mano adelante tiene que ser un lado. ¿Está bien? Vengo para acá, le meto la derechita, le pinteo yo. Vengo para acá, lo giro, me le meto en la espalda. Round 3.
Ladies and gentlemen, the winner by unanimous decision. Senhoras e senhores, o vencedor por decisão unânime no canto vermelho. In the red corner, representando Cuba, Julio César Lacruz.